vai te sarar. Venha com graça. Ele vai te dar. Terceiro plano. Jesus está aqui. Terceiro plano. Jesus está aqui. Terceiro plano. Jesus está aqui. Senhor. Venha. Ela estava tão embriagada, tão bêbada, que não conseguia ficar de pé. Mas depois da oração, toda a guipa saiu. O que essa criança tinha? Tinha 1 mês e 2 semanas que não via, só estava mal. Os olhos dele, como é que estavam? Fechado. Os olhos dele estavam como? Estava assim, fechado. A sorte era fungica. E agora, como é que está? Tintina de Dani. Ele já está bom. E aí, Marigui? Está chorando muito, né, pastor? Porque imagine a mãe, né? Ver o filho com os olhos fechados, não abrir os olhos dele. E agora, a mãe lá, a cafunga massa, né, a cafungula? Você quer aceitar Jesus como seu Salvador? Então olha assim, Jesus. Eu entrego a minha vida ao Senhor. Entra na minha vida. Enche-me do Espírito Santo. E me ajuda, Senhor. Muito obrigado. Pela cura do meu filho. Amém. Amém. Aleluia. Alguém diga aleluia. Aleluia. Alguém diga aleluia. Vive só de pão, mas também de toda. Mas também continue a ler. Palavra de ver. A palavra que vem a Deus. Se atrapalhei. Então, estão gostando desse livro? Sim, gosto. É bom? É bom. Dá para aprender alguma coisa sobre Deus, né?
Mostra. Gosto desse livro. Aqui. Este projeto foi plantado dentro do Chungamoyo, nome de uma feira livre, onde trabalham diariamente mais de 5 mil pessoas, que em suas bancas comercializam variedades de produtos. Os obreiros da missão ficam todo dia visitando cada barraca e ministram curso bíblico para estes comerciantes. Deus tem alcançado muitas vidas neste trabalho. Este ano, distribuímos cursos bíblicos e 5.200 livros. Abaixo, senhor irmãos, eu quero dizer que nós temos feito parte desta equipe de dar lições evangélicas aqui neste mercado de Goto. Quer dizer que através dessas lições os irmãos aprendem a palavra de Deus, temos dado assistência diária e semanalmente temos tido um culto lá no CAS. E agradeço a Deus pelos irmãos, pelo apoio que vocês têm feito. Continua orando por nós, que Deus abençoe. E num toque do meu violão, simplesmente vou abrir meu coração e contar a minha história. Um pouco de tudo aquilo que vivi, dor que senti no peito, tudo que sofri, enfim, tudo que Deus reservou pra mim. Sei que desde pequenina Deus me escolheu, na história da minha vida Ele escreveu pra estar aqui. Sei que ainda tenho muito pra viver, mas sei que não é pouco que vou descrever. Nenhuma história é comum. Eu morei 18 anos na terra natal, mas a pré-adolescência foi mais radical. Mudei pra um lugar que poucos sonham ir. África, quem diria? África, que você me mataria. Acordei, tudo era real e lá estava eu. Morei no interior, chão de terra batida, poeira avermelhada, eu era uma menina, mas lembro bem. O sol era quente, doença não faltava, mas o evangelho papai pregava e me ensinava que Deus é fiel. Quantas vezes acordei e não tinha pão, lembro de mamãe, segurei minhas mãos, dizendo vamos orar. Quantas vezes acordei e vi papai sair com dinheiro na mão, mas voltar sem pão, não achava nada pra comprar. África, quem diria? África, que você me mataria. África, tudo era tão fantasia, mas quando acordei, tudo era real e lá estava eu. Às vezes ao raiar o sol batia solidão, saudade dos amigos e dos irmãos pra me apoiar. Quantas
mas muitos se esqueceram que pelo Senhor deixei tudo pra trás, fiz tudo por amor. Hoje tenho duas culturas num só coração. Minha pátria é onde eu moro e em qualquer nação. Senti na pele o que é fazer missão. Na vida, cada passo que eu dava, algo eu aprendia. Por muitos esquecidas, Deus não me esqueceu. Com muitos missionários, assim vivo eu. África, quem diria? África, que você me marcaria. África, tudo era tão fantasia. Mas quando acordei, tudo era real e lá estava acordei, tudo era real e lá estava ele. Pelas bênçãos que o Senhor já operou em nós, nós queremos agradecer. Meu querido irmão, amada igreja do Senhor Jesus Cristo, a paz do Senhor. Graças a Deus, depois de muitas lutas, depois de muitas dificuldades, estamos de volta. A Rádio Pieia volta ao ar para transmitir a palavra do Senhor. Queremos agradecer a Deus por essa grande bênção. Nós passamos por muitas dificuldades, passamos quase 6 meses sem transmitir fora do ar, mas Deus nos abençoou, nos deu o transmissor que nós pedimos, nos deu condição de poder subir um pouco mais, aumentar um pouco mais a nossa torre, mas os desafios não param por aí. Nós precisamos ainda de alcançar mais pessoas para Jesus, precisamos ainda de alargar mais o nosso sinal, e nós contamos com a sua ajuda, contamos com a sua oração, contamos com a sua contribuição, contamos com o seu apoio. Muito obrigado, que Deus lhe abençoe. Para a sua meditação neste dia, abra sua Bíblia no livro de Gênesis capítulo 12. Deus, ele chama Abraão. Deus diz a Abraão: Abraão, sai da casa do teu pai e vai para um lugar que eu te mostrarei, para uma terra que eu te indicarei. Abraão, vai segundo a minha palavra. E Abraão obedece a Deus. Nós queremos neste momento compartilhar com você, querido irmão, compartilhar com a amada igreja sobre a visão missionária de Deus, a visão missionária de Jesus, a visão missionária da igreja apostólica. Eu glorifico a Deus porque eu sou fruto de missões. Graças a Deus, porque Deus teve essa visão. Deus disse a Abraão: Abraão, em ti farei abençoadas todas as famílias da terra. Deus estava ali.